Flypaper, os Desajustados, versão brasileira Van Macher. Você quer o carro? Você quer o carro? Leva a droga do carro. Foi só um trato, não é, meu bem? Leva o dinheiro todo. Leva, eu não preciso. Você estragou minha vida, meu bem. O que estão fazendo aqui? Voltem! Voltem! Voltem, filho da mãe. Vão embora! Vão embora! Droga! Ah, é? Ah, é. Você a estragou desde o início. Não acredite em nada do que eles dizem. É tudo mentira.